back. Thank you for watching. Dank you for the day in sintonia di The Brand New Day Show através de Touch Caribbean TV. Tour e link ng durante de programa aqui para mirar ng tour. So you know the drill. You know the drill. Anto papiando di drill. Nos tem Drill Sergeant Raul The Wind di Brigada di Seguridad / Boss de Juventud, welcome, happy Wednesday, conta, contente wabo. Igualmente, danke Marisa, um bom dia na tua televidente, não? Danke por aceptar-me de novo o programa, a trove. Vim aqui para a Fundação Boss de Juventud, de enquadro de Brigada de Seguridade e Formação. Our ebya aqui você está buscando líder ng voluntário paso misada em passado no sa papi hopi di ihobe ng formasyon ng training kutu esena pero wala kini no sa bay pa líder ng voluntário be like Raul un style be like Mike sa pero yad mese kumisa un kapinda. Então, esse aqui é um bom início. Conta-nos um tiki de parte de líder ng de um aspecto assim importante de Fundação Boas de Juventude para a Brigada de Seguridade et al, né, entre outros. Ok, praticamente é líder na cotinta DREI, Brigada de Seguridade e Formação agora aqui, está roubando com o tábua da Brigada, calando da Brigada, cresce, não segue um curso, um training, então não vira líder, não é rang de líder oficial, cota é rang de líder. Anto, pero nós que vai mais grande, nós buscando líder, anto nós buscando líder adulto. De como, pessoa tem certo responsabilidade na coisa que também eu, como, botim um grau de responsabilidade caba. Okay. Agora aqui, então, nós está botando training, que é um treino que solicitar, que aplicar, está passando um treino de 6 lunas. Seis lunas? Sim. Uau! Vou me ser arriba 30 anos de idade. Então, vou me ser tem problema com justiça, nunca. Nós vou passar certo teste também, teste de conhecimento geral, teste de condição física, então, um médico que então, eu vou ter tempo para passar do treino de 6 lunas, caminho da botanha. Training de zelfverdediging, de fysieke training. Training guia também. Sim, sim. Tem diferentes les, foi diferente profissional de como para analisar e jovem, ajudar e jovem, reconhecer problemas não sei que jovem. Então, talvez seja um curso de 6 lunas, okay. Um tique intensivo, pero bota ajuda tremendamente no desenvolvimento. Anto de qua vou pôr o selo para ajudar nós. É jovem na Brigada, plus vou vida personal. Correto, correto. Agora, é parte aqui, está conta para dos 30 pluses, logo nos visa, masculino e feminino? Sim, é de mulher e é de homem. Anto não tem limite, eu sou uma entrevista na rádio, então uma maneira de 76 anos, a bela puntra, se tem limite de idade. Não tem limite de idade, basta pôr assim e coisas assim. É parte físico. Sim, que vou me sentar um atleta, mas vou me sentar por saclanta, vou me sentar por core, vou me sentar por assim, backspeed, push-ups, que sei, não? Vou me sentar durf, maneira de bafo e... Sim, por de esse. Baco cabuia, por de brug, por exemplo. Nós começamos assim, mais a bola, foi barranca, depois foi um cerro, não tinha mais alto, depois brug. Mas você passa dentro e parte, não? E roupa não também tem que passar do DJ para não por forma parte de Brigada de correto. Seguridade. Correto. Bom, por favor, se para eu roupa não vai algo no bom mês, não está dor via ele. Como né? Então, já, nós estamos buscando gente não responsável, gente não sério, botar responsável para roupa não é futuro sim. De Corsol, então, nós temos que ter gente não sério. Que me andi tá voluntário, não? Então, você tá flexível de bom tempo também. Bom, por lo menos 10 horas por semana. Okay. Bom, você tá disponível. Anto weekend nang maneira tem training camp durante o weekend of survival camp. Anto botin grupo boy bo, bom mês então do grupo. Claro. Não? É tanto maneira a pessoa é um trabalho voluntário, que me andi voluntário, tá voluntário.
quindi nothing sem. Exatamente. Però lo che vota gana televidente da 20 minuti, 20 pa 22 minuti secondo è esperto nata visa, mas tempo di vida. Esatto. Dove sa? Tempo da un cos relativo, però a me sì, lo che è un 20 22 minuti. Extra che no, lo vuol dire, anche è sa che è algo pago. Oh, well, sì. Priceless. Priceless. Anto ti dando tambe, de fatto, guarda, information di un gruppo di persone sommamente da vista importante, passo importanza e la sua è clave della nostra comunità, futuro di nostra comunità, passo attraverso anche con nostra sinta con Bosso, to hopi di e hopi non qua passa durante di forma parte di esaki passo buon poche da Dengue Forever, botinco upgrade, botinco se vuoi davvero leader, tiene tu vai studia fu, però non ti occupa posizione o ti certa influenza non importante clave della nostra comunità basare e formazione con aia attraverso di brigada. Corretto, noi siamo uomini anche della polizia, noi siamo uomini anche popi uomini che diventa vacancy, noi siamo guardatori di preso, noi siamo che diventa militare dienst, coast guard, tutto questo, non è fuori di sede, ma tutto è lavoro di amministrazione, di cantore che siamo, che noi siamo hopi hopi hopen ta profila anto tapese nos ke kia da mantene e calidad dor di aya di leader de na nos grupo ku ting e responsabilidad anto ku ke echt yuda juventud do beneficio nan pa e voluntario lo noto financiero pero e satisfaction ku botanya na momento ku train é muito, bobo ajuda é muito, bobo guia. Anto depois de um par de anos, tempo passou pelo dia. Depois de um par de anos, botou pele, anto ele acaba o seu estúdio, anto ele sabe, amo. A warmi to comprende. Digo, mas bisame coisa aí. A warmi to comprende. Anto danke, anto essete satisfação. Bom, anto eu ri, essete significa que va a portar na boa comunidade. Anto quando diz Corsol e ora tem uso uma palavra grande, mas um criminal menos, um ente com problema menos. Nós temos que chamar, e chamar bestia no seu nome. Yes. Você sempre tem que acknowledge com ET, então, ora vou acknowledge, a Maria Senhora Jean avisou, eu tenho que acknowledge, então, eu vou pouco começar a move forward para pôr breche, cambie, ou assim, whatever it is. Então, nós temos que chamar bestia no seu nome, de facto, não? Então, eta hopi ente. Você não sabe como não tem que dar back na comunidade, não? Então, dar back, trabalho voluntário, nota é na me parecer, é nota one size fit all. Tem gente que não por dar back na comunidade, está tem por exemplo, caso de gente grande. Na forma de dar back, nota club com nang de você vai limpia de não, pero na forma de dar back está assim aqui. Yes. Então, quizás, essa aqui tem forma que tá vai cubo, como você sente, como você aporta mais na comunidade. Então, hey, why not? Manda você, se vê, já nos tem e-mail, address para você, está saliendo arriba você, pantalla, você manda essa aqui na bsf@postdejuventud.com. Então, esse está e-mail address, ou você pode chamar 461-2825, então por inscrever-te com 22 de agosto. Corretamente. Então, não tem tempo ainda que não pode pensar que realmente que isso aqui é algo que não está sentindo na mesa. Exato. Ou não estava passando para de potret, ou tem gente que está dizendo, tchau, é coisa não, pero tem gente que está dizendo, você está up for tour e challenge, você tem um challenge para nós também. Esse é isso que eu tenho que, de fato, entregar para você formar parte de algo mais grande cubo. Exatamente. Então, assim é muito aqui. Agora, conta-nos de Bosa e Juventude, brigada de Seguridade, para o que te trata ainda aqui. Sabe que de quanto ainda a Bosa na 30 anos agora? Brigada de Seguridade e Formação tem 5 anos agora, Júlio. Dia 5 anos, dia 5 anos passa assim. Então, através de aí, você está assim, ou porque você está vindo com a senhora fora de exterior, fora de Inglaterra, me quer saber que está dando treinamento na bolsa líder também, e roube particularmente muito mui. Debbie Stevens, seu projeto Break. Sim, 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 quer Dubai, sim. É também bem, gostava, troca.
provavelmente outro ano. E também para só outro ano, para nós fazer o projeto. Mi tampoco non ricordo il nome del progetto. Sì. Però estava proprio buono e tenne a ver con la protezione di noi, di noi, di noi, di noi, di noi. Corretto. Sì, è un progetto che sta focus sulla protezione e self-defense per molte persone, di noi, e anche empathy training per molti uomini. Anche così, sì. Sì, con sì, molti uomini, fu chiquito, conta trata e nem mulher. Sim, então tá dá, você tá aqui, como você tem dito. Corretamente, já está. Ou vou até querer com papiando de. É seta de Boa Juventude. Sim, Boa Juventude, sim, sim, sim. É seta de Boa Juventude, mas só vamos estar te enviar, nós está. Pode, vos dá junto, depois nós está separado. Não, tudo de link no outro. Sim, nada de link no outro. Então, vos está escutando e parte, e tipo de treino aqui. In particular, è un signore Debbie e hope via, mossa della nostra comunità non sta take it for granted, però ora può wack e material, non te storia non cu il signore Debbie ha che ta passo da rond mondo, ho visto mi che ta via, si e tipo di treni na aqui, tin costa horroroso, è ta succede rond mondo cu e gente muè, anto mucho muè, anto gente muè, no? Na mangi mucho homber e gente homber, anto tin via non sta take it for granted aqui nan mas ai sim que coisa nem virou tal coisa não compor bira problema não mais grande de nossa comunidade para chiquito que está está in your face então não é visto assim que chama e vê se nosso número para nós por quitar sanie of barre um tiki agora para o que está trata isso aqui for the hour mês não sei nem não pouco começar mas não save não tenho entregas para com o processo também. Sim, nada mais na CV, na e-mail address que tem ali na pantalla, que vou mencionar agora. Então, agora nós, depois do dia 22 de agosto, nós vamos levar o IAMA. Então, nós vamos uma reunião de informação, caminhar na Antanha, todos os detalhes de que dia e curso de começar. Então, aqui que nós também temos curso que sei, não. Ah, sorry, não tenho passe teste não para mim. Ok. Não tenho passe teste não para mim, então depois de teste não, nós estamos a quatro qualificar mesmo, então vamos começar o curso. Anto jay nang ora e 6 luna pasko nang pasa kaba e curso nang lo pasador di 3 luna wo bisa di stage. Okay. Anto lo pameko. Ya isto organisa kos kasi nang tonanto pasa test tambe. Okay. Okay. Anto si to kos bay bong na final ya 3 luna nang ta ya nang rang nang promi rang. Anto ya sa help officer. Okay. Okay. Anto te unda bo bay. Bom, bom, não como é que para ninguém aqui tá bufou de bom puesto Raul, não, pero bossa, pero aí é que o Angelo me será bacana, me será bacana, me tem dias dois aí tem coisa aqui, a mim também tem uma ideia se quer é dias cinco, bossa, portal de biracina, porque nós estamos buscando ende cupor assumir a função de comandante. Então, para mim também, pode ser outra coisa. Sim, sim, sim. Mas nós estamos buscando comandante, nós estamos buscando líder e comandante, naturalmente, está uma função de responsabilidade. Meta disponível 24 horas por dia para brigar a segurança de formação e boas de juventude. Sim. Que se não bem, anytime, me tem. Agua cero llegue cae, tu rende que drumi, que estás a mi sali bai. Exactly. Bagomene, anto, ya, pa bo ayun yene que ku e commitment ei. No sa ayun uno si, pero su trabajo, ta un trabajo ku te exigi mucho tempo de no por ta available pa nos. Pero ting, mita kere den e batch aki, bota ba ha yento siguro ora na mira, e sa aki yento na mira ta kiko e e constante com a pessoa também. Agora vou passar o processo aqui com você vai ficar uma better person, não? Bota tem assim não tanto custa passa com uma pessoa ora não há certo informação anto guia com você me saco de e batch com também bem aqui você tem hope de e candidato não potencial cupor começar subir em rango não para o que trata brigada de segurança anto quanto gente você bota espera de por haya para por começar essa aqui. Nós estamos buscando agora aqui em princípio dia 5 ainda. Okay. Dia 5 ainda para solicitar, para nos trago, né? Então, ojalá por dia 5 porque, tá? Sim. Uhum. Bom,
pero nós só vamos dia 5 ainda, então, dia 5 ainda, foi dia 5 ainda, nós vamos sacar quem echt, sim, que é essa coisa. Fantástico, sim. Mais botim, mais popor. Eu sabia que você tanto... Não, copi bom. Raul, não sei se você tem algo mais que eu vou agregar para o que você trata. Isso aqui vai ser sempre interessante, pois eu vou aqui uma hora de programa, eu tenho que ir para o gol, mas... Você... Me boa que não está saindo com o meu tempo rápido. Ayo. Bom, a única coisa que eu vou fazer é invitar todo mundo com o tempo e coração para ajudar o jovem para solicitar. Então, bem entrar conosco, um trabalho que está satisfazendo de coração. Então, uma bendição para o interpelo de coração. E todo mundo não está vindo sobre. Sim, não está vindo, sim. St. Martin, Savers and Eustatius, Holland, the Netherlands, Mesa Aruba, Bonaire. Ei, oh. Você não pensa tanto em tipo de brigada na aqui na nossa irmã na isla, né? Na St. Martin, nós temos. Okay. Na St. Martin, nós temos pendente, basta tempo acaba para na Aruba e Bonaire okay. Começar um também. Ok, ok. Mas prometo que sim, nós vamos começar com um na banda boa e na banda riba também. Prometo que sim. Okay. Essa, os best, very best. Boy, mais uma chadangue. Ando com o comitamento na tua pessoa e nanto éxito com o recrutamento aqui. Ando, ojalá, verdade, posso estar aí. É de 5 não que posso te investir. Dangue, mais chadangue. Ando com os bons. Pago dangue. A televidente se está fazendo nossa conversação com o comandante Raul de Wint, de Brigada de Seguridade, para o que trata de recrutamento de líder no novo Nantame, para subir em rango, para bom, 30 anos para arriba, manda você ver, chama nang, para poder se exacta. Quizás to um de forma na kuabo ta sinti ku abo po duna back na komunidad. So nang ture ta marena ako misa kaifo je palu e sei ke me andi ko mi tingu bay un pausa komersial pa vivin back pa rap a profe kung kairi mi kabis bisami si rap it up. Bobing. Nang ta kaifo mi stop. Oh well. Basta na. Bobing si.